Tá quase funcionando já, tá ligado? Na televisão, ó. A gente sempre vai botar na nossa cidade de espaço lá pra fazer. Ou quando a gente vai destravar alguma coisa, entendeu? Daí senão vai precisar tirar dinheiro do bolso, que a gente não destrava nada, quando a gente pega a TV lá, vai dar baixo. Quando eu estudava, que era moleque, que fazia esse negócio de desenho.